Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado, o vereador Jeová. Vamos conversar um pouquinho sobre a Roda da Vida, Jeová. Como eu havia falado, a Roda da Vida é uma oportunidade de se autoavaliar. Como é que é se autoavaliar para você, Jeová? Eu acho que é você olhar para trás, olhar o presente e ver o que você fez, o que você deixou de fazer, onde você está bem, onde você precisa melhorar. Acho que é mais ou menos isso aí que a gente... É, a Roda da Vida tem essa oportunidade, né, de você fazer isso. Olha aí os resultados. Você deu nota máxima na área da família, espiritualidade e relacionamentos, né? Nota 10. Vamos começar pelo lado da família. Você é um bom filho, é um bom pai, um bom irmão. Como é que você faz isso? Olha, eu acho que a família, ela é a base da vida da gente, né? Sou um bom pai, sou um bom filho. Dificilmente eu não tenho, pelo menos 3 a 4 vezes por semana eu vou ver minha mãe. Às vezes até mais, né? Estou sempre presente. Sou um bom marido, né? Tenho uma família, tenho meus filhos, isso, bom amigo. Então, acho que isso pesa muito, né? Um bom sobrinho, um bom tio, um bom primo. Eu sou aquele cara que chega da família e que faz o barulho, né? Que faz a confusão, que traz aquela alegria. E esse é que eu gosto, de estar sempre presente. Nossa família, às vezes por conta do mandato, por conta da política, a gente se afasta um pouco, né? Mas sempre que a gente se encontra com a família, tudo é uma alegria só. Você deu nota 3 na área de entretenimento e lazer, Jeová. Está precisando aí? É o peso que a gente paga, né? Eu acho que, não só eu, acho que todo político, eu acho que é uma conta que a gente paga muito alto, é a ausência na família, né? Eu procuro suprir o máximo, né, que a gente possa. Sempre que a gente entra de férias, de camareta de recesso, a gente procura estar muito presente com os filhos. Qual é o tipo de lazer que mais te motiva, que mais você gosta de... Eu gosto muito de viajar e gosto muito do interior. Ah. Eu sou apaixonado pela natureza. Então, sempre que eu posso, estou aqui no nosso sítio, aqui em Nazária, né? Com a minha família, com meus filhos. Às vezes vou até para a cozinha lá, fazer alguma coisa lá para os meninos, eles gostam, né? Então, essa é uma coisa que me deixa muito feliz. Sou uma pessoa simples, de hábito simples. Você também deu nota 3 na área do dinheiro. Está precisando melhorar essa área? Não, eu acho que... É porque não, o dinheiro para mim não é tudo, né? Então, assim, eu... Sou muito mão aberta. Eu acho que quem me conhece sabe do coração que eu tenho de ajudar as pessoas. Então, assim, eu tenho o dinheiro que dá para eu sobreviver. Sim. E sou muito tranquilo com a vida que eu tenho, né? Eu tenho meu carro, tenho minha família, meus filhos estudam. Tá bom demais. Tá tudo certo. Eu não tenho ganância, não, para dinheiro, para riqueza. Eu sou desprovido de bens materiais. Eu sou aquela pessoa apaixonada. Que tipo de riqueza você busca, então? Eu acho que a maior riqueza que a gente pode buscar é a saúde. E a paz de espírito, eu acho que não tem coisa melhor do que isso não, sabe? É você deitar tranquilo, é você acordar de bem com a vida e a saúde em primeiro lugar. Isso é fundamental, porém você deu nota 8 na tua saúde, né? É, a gente tem que sair de uma campanha, né? E eu acho que tem que fazer um check-up. Eu já dei 8 porque eu já estou fora de forma, estou um pouco acima do peso. Quero voltar a jogar meu futebol, que eu gosto muito, meus amigos. Eu acho que eu tenho que voltar primeiro, tenho que ir ao médico, acho que tentar fazer um regimezinho aí, uma academia, para voltar a ter nossas atividades. Mas você físicas. É um bom jogador ou você é o dono da bola? Você sabe que tem duas diferenças, né? O dono da bola joga por ser o dono da bola, né? Aquele bom jogador sempre está sendo chamado aí pelo... Eu sou o esforçado. Ah, o esforçado. Né? Eu tento, com o meu esforço, suprir que seria o bom de bola, mas... O que eu gosto mais é da brincadeira, claro. Sabe? É daquele entretenimento entre os amigos. A gente sempre joga com os amigos. A gente tem 2 times, o Vasco e o Flamengo, que a gente sempre se encontra uma vez por mês. E é aquela brincadeira toda. Eu acho que esse aqui é o bom. Sai de lá realizado. Vamos falar um pouquinho, então, das suas perspectivas futuras. O que é que você pensa daqui para frente? O que é que você vai realizar? Quais são os seus objetivos, os seus projetos? Olha, nossa maior bandeira é a qualificação profissional e o emprego. Eu entendo que até pouco tempo atrás, os profissionalizantes era para quem não passava no vestibular, era para quem se achava incapaz de passar. Hoje não. A gente sabe que hoje você ter um curso técnico, curso profissionalizante, é uma oportunidade de emprego, até às vezes de quem tem curso superior. Eu digo para você que eu já fui presidente da Fundação Volta Alencar, e a gente tem toda uma experiência nessa área, né? Sim. Eu te dou um exemplo, às vezes eu convidei um rapaz para consertar meu splint lá de casa. E ele chegou, Jeová, o senhor não está me conhecendo. Eu tentei lembrar, rapaz, de algum lugar. O senhor lembra que uma vez eu estive no seu gabinete e ele pediu que o senhor me arranjasse um curso na área de consertar a refrigeração? Eu digo, lembro. Pois sou eu. Hoje, está com 3 anos, mas hoje já tenho a minha empresa. Então, assim, foi graças a uma oportunidade que eu dei para esse rapaz, sim, que
que hoje ele já estava gerando emprego, gerando renda. Então, assim, é tentar levar o máximo que eu puder através da Fundação Wolferreis, do Instituto Teresina, para as comunidades. Porque às vezes você pode até criar um projeto ou outro, mas às vezes não tem fiscalização. Então, você levando os cursos, você visitando as pessoas, vendo o que elas precisam de imediato, que o poder público possa fazer, é fazer essa ponte, né? Sim. Porque o vereador hoje, ele é o político mais próximo das comunidades. Então, assim, você vai a uma comunidade, não é função sua fazer calçamento, sim, fazer asfalto, é do executivo. Mas o cara pede para o vereador. Então, o vereador faz essa ponte. Então, esse é o nosso principal objetivo, né? E também, nós estamos também, tem uma nossa fundação que eu quero inaugurar, quero criar essa fundação, para que eu possa estar trazendo mais benefícios às nossas comunidades, às nossas pessoas, ao povo de Teresina. Perfeito. E essa fundação vai atuar também nessa área de... É na área da educação, através das bolsas, né? Na área da saúde, eu quero colocar um dentista, um clínico, um recurso meu. Uma maneira que eu vou ter de estar levando as pessoas, de estar contribuindo mais pelo que elas fizeram por mim. Então, assim, eu vejo nas comunidades, eu sei a carência. Então, eu quero poder fazer alguma coisa para essas pessoas, né? A gente já tem o prédio, vai ser na Zona Sul, é onde funcionou o nosso comitê, vai ser lá. Então, acho que daqui uns 4, 5 meses vai estar no ponto. Tua infância foi na Zona Sul de Teresina. Quais eram as brincadeiras? O que é que você costumava fazer nessa fase da sua vida? A nossa infância foi uma infância pobre, né? Mas uma infância boa, muito boa. As brincadeiras da época não eram as mesmas de hoje. Na nossa época não tinha celular, não tinha videogame, né? Mas eu fui um menino muito danado. Eu aprontava muito, aprontava com uns amigos, com as mães dos amigos. Na escola era um terror. Mas na escola eu era muito danado, mas eu nunca fui um aluno ruim. Sim. Né? Eu sempre fui um aluno de médio para bom. Eu acho que as professoras falavam muito, esse menino é danado, tudo, mas... Nas provas sempre me saí bem, né? No começo eu estudei escola pública, né? Estudava no Bela Vista, Padre Joaquim Nonato Gomes. Né? Estudei no Promorá também, Solange Viana. Sim. Aí depois, as coisas melhoraram um pouco, fui para a escola particular. Né? Mas, assim, uma infância muito tranquila, né? Como é que é o pai, Jeová? Eu sou um pai apaixonado pelos meus filhos, né? São quantos filhos, Jeová? Nós temos 5 filhos. Tem o Françoélio, tem o Sérgio Nando, tem o Giovanni, Samuel, e tem agora a Vitória, né? Mais novinha, né? 4 homens e uma mulher. Isso, é a princesinha do Dê. Bem protegida, bem né? Bem protegida. Mais velho tem quantos anos? Mais velho tem 20, 21. Já está quase aí podendo também trilhar esse caminho do político Jeová aí, né? Eles me ajudaram muito, né? Ajudaram. Todos, até o Samuel, que tem 13 anos, chegou lá em casa com a cartinha da professora, que tal, pai, aqui tem que ajudar essa professora porque ela vai lhe dar tantos... E meu filho, você está aprendendo muito rápido. Mas todos me ajudaram, o Sérgio Nando, o Giovanni, né? Acho que a família toda investiu muito. E aí, quando eu digo investir, é entrar mesmo para pedir, por boca a boca, né? Que o voto de vereador, ele é o voto mais difícil que tem. Né? Então, nós tínhamos quase 600 candidatos. Então, aquele vereador que foi em casa, né? Que visitou a família, o primeiro voto você pede para a família. Sim. Então a família multiplica, toda a família tem seus amigos. Acaba multiplicando. Claro, né? Não tem nem dúvida. É engraçado que quando a gente olha o filho do empresário que acaba trilhando também o caminho do pai, é bem visto, né? Ninguém critica. Exatamente. Mas quando a gente olha o filho do político também querendo trilhar o caminho do pai, encontramos algumas pessoas criticando, né? Como é que você vê isso, Jeová? Como é que você escuta isso? Olha, quando a gente entra na política, é que a gente vai ver que às vezes a gente tem um pensamento totalmente errado. Né? Você vai naquela Câmara, os 29 vereadores são pessoas decentes, pessoas que trabalham, que se dedicam, cada um com o seu estilo, cada um com a sua bandeira. Né? E o filho vê no pai o que ele quer ser. Um exemplo, né? Pronto, ele vê o exemplo do pai. E, às vezes, quando o filho começa a andar muito com o pai, ele começa a tomar gosto pela política. E a política é isso. Né? Você entra, às vezes, sem querer. E eu acho que é isso que acontece. Não é aquela questão de perpetuar no poder. Sim. De maneira alguma. Você entra, porque política só faz quem gosta. Só faz política quem gosta. Então, eu acho que não é perpetuação de poder, mas sim uma missão. Claro. Uma missão de servir, uma missão de poder fazer algo pelo próximo, algo pela sua cidade, algo pelo seu estado ou pelo seu país. Eu acho que a política, porque eu sempre digo que para mim ela é
eu faço dela um ato de servir. Servir as pessoas, principalmente os mais carentes. Porque, e quando você vem de baixo, eu acho que mais ainda, né? Porque você sentiu na pele aquilo ali, e você que sabe o que é que dói, né? Você sabe que fome dói, mas só sabe o que é fome de verdade é quem já passou. Quem viveu. Exatamente. Como você sabe, o nosso objetivo maior aqui é estar motivando o nosso telespectador a também desejar uma ascensão profissional, uma ascensão na vida, uma organização familiar também na vida. O que você poderia dizer para o nosso telespectador nesse aspecto, Jeová? Que ele pudesse também trazer para a vida dele algo que possa também contribuir nesse aspecto. Olha, a pessoa tem que acreditar. Você tem que ter um foco, ter um objetivo e se dedicar. Eu sempre dizia nas nossas reuniões, olha, eu sou um de vocês. Eu nasci e me criei aqui no Santo Antônio. Passei as mesmas dificuldades, as mesmas privações. Mas acreditei no estudo, me formei. Acreditei no trabalho, tenho meu trabalho. Acreditei que a política é um caminho, que você pode ajudar mais as pessoas. Consegui meu primeiro mandato, estou indo para o segundo. E hoje o maior exemplo. Nós tivemos um dos mais votados em Teresina. Eu acho que da história da política de Teresina, nunca um vereador triplicou seus votos de um mandato para outro. Então, assim, é um exemplo que eu estou dando para vocês e que qualquer um pode conseguir. Agora, tem que ter foco, tem que ter determinação. Acima de tudo, tem que ter fé. Você sem fé não vai para lugar nenhum. Isso move você no seu dia a dia? Você não tenha nem dúvida. Né? Tenho muita fé, eu sou uma pessoa muito religiosa. E no, acho que você tem que ter uma fé, você tem que seguir algo. Né? Você escolhe a religião, mas você tem que ter fé. Porque senão você fica uma pessoa vazia. Eu acho que é isso que falta às vezes nas pessoas. A gente não vê as pessoas levando os filhos à igreja, né? Você não vê as pessoas indo a um evento religioso. Eu acho que é isso que falta muito nas pessoas. Fé. Fé. Fé e foco. É. Muito bem. É por isso que o nosso slogan era força e determinação, né? Força e determinação é o teu slogan de campanha, dessa campanha agora. Da outra também, né? Da outra também. Continuou. Sempre continuou. Tá dando certo. Você se considera um líder, Jeová? Eu me considero uma pessoa que sabe ouvir, que gosta das pessoas, que gosta de gente. E que sei que muitas pessoas me seguem, me acompanham, muitos querem, às vezes, até me acompanhar e ver de que forma a gente trabalha para fazer o mesmo. Sim. Então, eu me considero uma pessoa boa, que gosta das pessoas, que satisfaz quando ajuda alguém. Eu me considero uma pessoa boa. Acho que um líder pode, sim. Por que não? É claro, sem dúvida. Eu faço muitas vezes essa pergunta até para que a pessoa possa tomar consciência disso, né? Nem dúvida. Num momento como esse, em que você mostrou o resultado que você teve nas eleições e aqui mostrando a tua história, não cabia outra resposta sua. Você realmente acreditar que você é um líder. Não cabe essa falsa modéstia que muitos acabam utilizando aqui durante num bate-papo como esse, numa entrevista como essa. Isso parte também pela autoestima. Claro. Talvez seja algo que esteja faltando também para muitas pessoas darem uma virada na vida, essa autoestima. Porque tem gente que acha que ter autoestima se torna arrogante. Não, se você elevar demais, aí você vai passar a ser uma pessoa arrogante, né? Mas quando se você traz para baixo também demais, você acaba tendo resultados negativos na sua vida pela falta de uma autoestima adequada, né? Parabéns pelo resultado. Eu acho que muitas pessoas que assistiram, assim como eu também tinha essa dúvida, quem é esse campeão de voto, quem é essa pessoa que chegou tão alto aí, colocando até alguns políticos mais tradicionais, vamos dizer, vereadores mais antigos, para trás, deixando um pouquinho para trás aí de um trabalho. Eu fiquei muito curioso. Quando eu vi o resultado, eu disse, não, temos que levar eu que agradeço. O Jeová aí para a gente conhecer um pouco e mostrar a história dele para o nosso telespectador. Eu acho importante. Essa é a função do Líder Piauí. É mostrar histórias de pessoas como você que alcançou êxito utilizando-se aí da vida, da estratégia, de algumas ações. Parabéns. Muito obrigado. Para a gente encerrar, Jeová, eu quero te dar de presente aqui o meu novo livro. É um livro a qual eu tive a oportunidade de escrever dentro do meu trabalho. Um trabalho que nós realizamos não só no Piauí, em outros estados também. Né? Obrigado, eu agradeço. Tenho certeza que já vai ser a nossa primeira leitura depois das eleições. A gente sempre gosta de estar, tira por semana para ler um livro. Esse aqui vai ser o primeiro. Espero que você se beneficie muito aí da nossa leitura. Ok, obrigado. Tá certo?
Tá obrigado, Jeová, mais uma vez. Muito obrigado pela oportunidade. E aqui estamos à tua disposição. Estamos se precisar para te ajudar lá no teu mandato, estamos juntos. Vamos precisar sim. Tá bom? Obrigado. E você que está aí nos acompanhando durante o Líder Piauí, uma ótima semana para você e até o próximo programa.